Fala moçada, tudo bem? Eu sou o Felipe, esse aqui é o canal Salt Fishing Brasil. Eu quero vir mostrar uma coisinha para vocês rapidinho, mas aqui é muito importante para você que pesca traíra e assim como eu gosta muito dos produtos da matadeira. Bom, a matadeira fez algumas mudanças recentemente em algumas iscas e eu acho que é bem legal eu mostrar para vocês, eu como staff da marca, né, que estou sempre aqui falando dos produtos, é legal trocar essa ideia com vocês. E mostrar que a matadeira, tanto eu como staff, quanto o Jimmy, né, por dentro da matadeira, a gente está sempre tentando melhorar os produtos. Bom, essa semana eu recebi o novo modelo das iscas Monster Frog, tá? E recentemente também eu recebi os lançamentos, que são as Monster Z 60 e 70. Depois a gente fala das Monster Z, vamos falar aqui da Monster Frog e da Ninja Frog, mas principalmente da Monster Frog, que foi aonde a gente, digamos assim, bateu mais. Vocês acham que não, mas muita gente que vem conversar comigo e me dá feedback sobre todos os materiais que eu trabalho, essas informações são sempre muito importantes. Porque além de eu também criar essas informações quando eu vou pescar, quando vocês dão feedback, isso é muito importante. Por quê? Porque isso eu repasso para a marca e a gente estuda alguma mudança se for realmente prudente. Bom, essa aqui, ó, é uma isca do primeiro modelo, Monster Frog. Vocês estão vendo? Esse aqui é o primeiro modelo, usei bastante, inclusive. Mas se vocês notarem, vocês conseguem ver que o anzol está levemente exposto. Ele não tem um anti-enrosco perfeito. Normalmente, no uso comum, numa água um pouco mais limpa, você não vai sentir tanta diferença. Mas acontecia bastante de entrar sujeira aqui e travar a isca na vegetação. Tá? Então, nós andamos conversando internamente e percebemos que valia a pena fazer uma mudança no anzol. E aí, o Jimmy, que é um cara muito cuidadoso com a qualidade do produto, desenvolveu uma melhoria. Ok? Eu vou tentar focar melhor aqui, galera, que tá. Não tá. Aí, ó. Desenvolveu uma melhoria no anzol e na isca para a gente ter um anti-enrosco ainda melhor, tá? Então, com certeza, essa mudança vai melhorar no trabalho na isca na sujeira. Então, você vai ter menos chance, vai enroscar menos a isca na estrutura, na vegetação ou às vezes a linha passa aqui, tá? Então, com certeza, essa mudança vem para melhor. E para melhorar o trabalho dessa isca aqui, tá? A Ninja Frog também passou por esse processo e a Mr. Quack também vai passar, tá? Mas essa aqui é onde a gente tinha a maior quantidade de comentários nesse sentido, né? Que poderia ser melhorado e sim, a matadeira foi lá, melhorou o produto. Então, vocês já, o que está no mercado hoje já está alterado, tá? Eu recebi essas iscas faz um tempo já, mas estou gravando esse vídeo hoje para vocês. Então, assim, você que vai comprar agora, você já vai perceber que ela tá melhor, tá? Isso vai acontecer nas outras iscas também. A Monster Z 60 e a Monster Z 70, que são as novas iscas, que para mim são as matadoras total, essas iscas aqui elas já vieram nesse perfil de melhoria do formato, tá? E da colocação do anzol, beleza? Então, essas iscas já estão bastante evoluídas nesse sentido, tá? Então, essa é a linha matadeira. A gente está sempre buscando melhorar os produtos e pode ter certeza que sempre que for lançado um produto, a gente está ouvindo o mercado e ouvindo vocês que pescam tanto quanto nós para saber o que que vocês acham. Então, pode ficar tranquilo, todo produto matadeira está sendo desenvolvido da melhor forma para atender você. Beleza, galera? Valeu, obrigado. Qualquer coisa, entra aqui, ó, no site matadeira.com.br e lá você vai ter mais informações sobre o produto e também as lojas que possuem os produtos. E você encontra isso na internet, encontra por aí. Fique tranquilo, tá bom? Valeu, obrigado e até mais!